Bom dia, galera. Bom, ontem não deu para filmar porque a gente chegou, tava um breu, erramos o caminho, quase atolamos, passamos uma ponte quase que quebrada e bem difícil acesso. Erramos o caminho, fomos cair na trilha das jipeiras. Na trilha do jipeiro, foi um rally assim off-road noturno, sabe? Pela primeira vez, quase morremos do coração, né, Vi? Mas chegamos. Na verdade, o caminho para a Fazenda Maravilha é sim de fácil acesso, é tranquilo que nós erramos. Nós pegamos o pior caminho do mundo, né? Então, passamos reto. É, passamos reto. Agora a gente já tomou café, já fizemos todos os trâmites, vamos lá para o CELV SP, Parque de Aventura, porque hoje tem o quê? Hoje tem cachoeira. Trilha das quatro cachoeiras, Boia Cross e Tirolesa é amanhã. Takes para o próximo vídeo. E a Mara fez um pãozinho caseiro. Gente, o que, que é aquele pão, hein? O que, que é aquele café? Gente, ela recebeu a gente muito bem. A gente só tem a agradecer aí, porque, nossa, tanta receptividade. A fazenda é linda, né, amor? Uhum. Fazenda Maravilha, linda, simples, aconchegante. A Lu, a Mara, o Zeca, o marido dela, nossa, nos receberam assim, de braços abertos, né? E aí acordamos, cafezão lá pronto, né, Vi? É. Delícia, fogãozão a lenha. Uhum. E o pãozinho caseiro. Então prontos pra próxima aventura aí, trilha longa. Ah, sinal de vida. Vivo, conectou. Até agora sem sinal nenhum ali. Ruim de GPS, ainda bem que ela fez um mapinha aqui pra gente se localizar. Mas é, meio do mato, Mata Atlântica é assim, né? Às vezes não tem sinal mesmo. Isso. Mas é bom pra desconectar do mundo. Então chegando lá a gente mostra, né, bem? Isso aí. Então. Falou. Acompanha e até já. Em 200 metros, vire à direita. Bom, galera, chegamos aqui, ó. CELV SP, Parque de Aventura. É bem sinalizado, é só seguir placas, indicação Cachoeira Marcilac. Beleza. Beleza? Filmando? Tô. Chegamos já no CELV, a gente tá preparando aqui a lanchinho, que é bom levar pra trilha. Lanche, água, repelente, uma toalhinha se quiser. E bolsa estanque, ó. Põe tudo na bolsa estanque. Fecha e vamos. Ali a gente tem um cafezinho, vamos fazer alongamento, preparar para a trilha, porque vai começar às 10, vai terminar lá pelas 5 da tarde. Então, ó, vamos lá. Aí, por favor, se eu assinar meus termos, tá bom? Muito obrigado. Estamos esperando alongamento. Esperando alongamento para começar a trilha. Vamos ver três quedas de cachoeira, mas a principal que é a Marcilac ali, ó. Cachoeira Marcilac ali. Você sabe que ninguém acredita que eu já vi a onça, né? Acho que eu tenho o cara de mentiroso. Ah, lá em cima? É, ali é a principal. Cachoeira de Marcilac. E a trilha vai ser três. É, três quedas para cá. Já vai ter uma travessia de rio no começo. Vai, parece que até aqui água. Então por isso é importante a bolsa estanque. Lucas, vocês podem me chamar de mostarda. Tá bom? É meu apelido. Não é. Tem uns 8, 9 anos que eu tô nessa área. E aí quando eu entrei nessa área, aquele rapaz alto ali, o Juliano, que parece o Shrek. É, de verde é igualzinho o Shrek. Ele me apelidou de mostarda e tá aí até hoje. Gente, pode chegar, por favor. Se juntem a nós. Sejam bem-vindos. Gente, eles não estavam na brincadeira do bom dia. Vamos dar um bom dia bem alto pra eles? Bom dia! Bom dia! Bora sim, pra colhermos.
Então, bom, eu vou falar um pouquinho sobre o polo de ecoturismo e a Cibele, minha amiga, vai falar sobre o CelvaSP Park, né? Eu não sou daquela equipe do CelvaSP, sou de uma outra agência da região e venho fazer hoje um trabalho de parceria com ele para estar guiando vocês. Você deve conhecer aqui como APA Capivari Monos, né? A área de proteção ambiental Capivari Monos, por causa da bacia hidrográfica do rio Capivari, onde a gente vai estar fazendo a nossa aventura hoje, e do rio Monos, são os últimos dois rios limpos da capital, né? O Capivari é o último grande rio limpo, infelizmente, e dele sai um terço da água da represa Guarapiranga, que está abastecida aí pela represa Guarapiranga, sai daqui um terço da sua água, sai do último rio limpo da capital, depois ele se junta lá com o Bugaçu e vai formar a nossa represa junto com outros rios. O Capivari vai terminar lá no litoral, vai se formar o Rio Branquinho, o Rio Branco, né? Vai lá para Itanhaém, a água do Capivari. E essa região aqui é muito importante, eu estava vendo o pessoal falar de macacos, né? Eu trabalhava com soltura de animais aqui, né? Aqui nós temos uma biodiversidade muito grande. É a nossa diversão, né? Porque aqui a gente é escasso de divertir, né? De área de lazer na região. Então a gente acampava, a gente fazia trilha. E a partir daí foi surgindo a oportunidade de transformar em trabalho, né? A nossa diversão virou trabalho. A gente foi capacitado, né, para fazer, a gente tem curso de turismo, curso de guia de turismo. E esse local onde a gente está era um local aberto, né? As pessoas vinham aqui desordenadamente, né? Não tinha o regramento, aquela cultura de se cuidar do lugar. As pessoas chegavam, como acho que vocês podem perceber, com carro, com som no último volume, com churrasqueiras, né? Fazia tudo. Né? E hoje em dia, há 3 anos, a gente começou a fazer o trabalho de... Galera, iniciamos a trilha aqui, estamos numa área que está em processo de demarcação de território indígena, são um total de 8, né? 8, isso. 8 tribos? Tribo indígenas, né? É isso aí, são quantos quilômetros de trilha? Trilha, aproximadamente 9 quilômetros, puxada. Vamos lá, bora. E a gente vai passar por toda a mata ciliar do rio Capivari, então vocês vão poder notar também que ela está bem preservada, né? Então, o status desse rio ainda está ali, são todas as propriedades que tem nesse rio, né? Então a quantidade assim de esgoto que se tem é significativo para a poluição, né? Porque, por exemplo, a casa não fica na beira do rio, então sempre na parte superior. E usam fossa, né? Apesar de ser fossa tradicional, aquela só buraco. Só buraco. Que aí percola, né? Mesmo assim, até acaba não. Na água, até chegar, deixa lá. Deixa, então. E todo esse trajeto eram os caminhos que eles faziam para acessar a floresta e para retirar as árvores. O Juliano, ele é neto de carvoeiro. Então, o avô dele retirava toda essa mata. Era a profissão dele, né? Era carvoeiro. Aí ele fala que agora ele faz o trabalho oposto para compensar o que a família dele fez. A gente tem o filho do avô dele. E depois tem isso, né? Na década de 40 chegam os japoneses.